Eu já estava 2, 3 dias caída e eu peguei, falei no grupo mesmo, né? Tô precisando de ajuda, né? Eu tô fraca, né? Não consigo falar, não consigo levantar. E meu povo tá vindo atrás de remédio, não consigo nem arrumar o remédio, né? Cadê a nossa equipe contratada que recebe para estar aqui? É, uma moradora na vida. Comuniquei a equipe que a gente tinha esse surto de gripe lá na minha aldeia. No primeiro momento eu comecei falando com as enfermeiras, né, através de telefone ainda, que eles orientavam. Mas não tomava providência nenhuma, né, então aquilo foi só agravando. Meu pai de 78 anos adoeceu, né? O meu irmão também, que chegou a falecer, esse meu irmão tinha 58 anos, faleceu tá com uma semana atrás. Faleceu aqui no hospital, né, que removeram, porque no momento eles vieram sim na área, mas só para remover os pacientes, que já estavam em estado grave, né?